Salve rapaziada do canal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Lado Verde. Eu sou o XLeos e minha gamer tag vai estar aí na descrição do vídeo para quem quiser me seguir na live, rapaziada. E rapaziada, UEFA Champions League com o Napoli tá pegando fogo, galera. Vamos fazer o jogo de volta aí contra o PSG. Lembrando que o jogo de ida a gente teve um placar até que legal, até acho que foi 3-1, se eu não me engano. Se você tá vindo ver esse vídeo pela primeira vez, deixa seu like, deixa seu comentário, inscreva-se no canal para fortalecer nós, consequentemente fortalecer vocês, beleza, rapaziada? Para quem não conhece, a GamesMatrix.com é a loja parceira do canal. Você entra lá no site www.gamesmatrix.com.br e acesse qualquer item da loja com cupom de desconto Lado Verde da Matrix. Beleza, rapaziada? Então, mano, vamos para esse jogo aí, porque hoje promete ser a classificação inédita do Napoli para a final da UEFA Champions League. Beleza, rapaziada? Então vamos pro vídeo, mano. Vamos pro vídeo porque né, tem que jogar e eu já falei demais. Bom, vamos jogar em casa, vamos jogar com o uniforme, primeiro uniforme, os caras vão jogar com o segundo. Eu vou para cima, filho. Placar agregado 3-1 para nós, então eu vou para cima, rapaziada. Eu vou para cima e vou tentar conseguir a classificação para a final aí do campeonato, beleza, rapaziada? Você pode também assistir toda a saga aí desde o primeiro vídeo, beleza, rapaziada? Basta acessar as playlists do canal e procurar a playlist do FIFA 20 aí, que vai ter desde o primeiro jogo da fase de grupo da UEFA até agora, esse vídeo até agora, né? Porque é que nem eu falei, desde o início da história, se no meio do caminho eu perdesse, ia acabar a história, porque acabou, entendeu? Perdeu o jogo de ida dessa semifinal e chega pressionado para buscar uma vaga na final da UEFA Champions League. Vai ser Napoli contra Paris Saint-Germain. O PSG perdeu. Quem vai ser o próximo jogo, hein? Se a gente passar Barça ou Bayern, comenta aí, rapaziada, quem vocês acham que vai ser o finalista aí, se a gente conquistar essa vaga para final aí, para grande final aí da UEFA Champions League de 2020. O bagulho tá louco, rapaziada. O time dos caras é embaçado, mas não desenrola, né, mano? O bom é que a gente tem 3 gols de qualificação fora de casa, né? Ô Neymar. Vai, Neymar. Vamos ver se é o brabo mesmo. Vamos ver se vai estar on hoje, hein? Será que a thumbnail vai ser o Neymar on ou vai ser o Neymar off? Neymar on ou Neymar off? Veja aí a escalação do time do coração de Caio Ribeiro, Napoli. O time vai jogar no 4-3-3 com pontas bem abertas, 3 atacantes, né, Caio? Sinal de que o treinador quer ganhar um jogo. E claro, levar pra cima, mano. De bola do adversário. Mas vamos pra cima, filho. Olha o time dos caras, mano. Tem Mbappé, Edson Cavani, Icardi no banco, Sarabia, Di Maria, né? Ou dá muito errado. Os atacantes têm que colaborar na marcação, pressionando a saída de bola. Vai começar o jogo por aqui. Mexe na bola o Napoli. Tá valendo, hein, rapaziada. Tá valendo esse jogo aí, hein. Mário Rui.
Zielinski. Vai tocar a bola Milik. Humilde, mano. Olha o Milik Borja. Nossa, que passe do Milik Borja. Golaço, mano. Louco. Motinha pra esses caras aí, filho. Força, moleque. Força. Agora tem que pensar bem no que vai fazer, Thiagão. Esse gol não é definitivo. O jogo tá em aberto ainda. O jogo tá em aberto, mano. O jogo tá em aberto, rapaziada. Mbappé. Mbappé. Ander Herrera. Ander Herrera. Thiago Silva. Thiago Silva. Verratti. Verratti. 4-1 agregado, Neymar. Mano. Bernard. Neymar, Mbappé. Quebra, quebra, mano. Ixi, isso é moiado, hein? Bola dominada na ponta. Edinson Cavani. Sensacional defesa do goleiro. Se você for com essa cabecinha de vidro aí, fi, você vai perder todas mesmo, mano. Cobrou ali pertinho mesmo. Vem outro escanteio por aí, todo mundo continua na área. Escanteio batido pelo Di Maria. Poderia ser uma boa saída para o ataque, só poderia. Não deu em nada. Aí estava ligado no lance, belo corte. Não é? Di Maria. O juiz mandou. Louco, professor, não foi nada não, você é louco. Acho. Bola para fora, para, mano. Só faltava Libali. Tomar cartão ainda. Nossa, que bola, hein? Calerron, vai, moleque. Vai, Borrão. Ah, o Borrão atrapalhou, mano. Cavani, Cavani. Segue o jogo que o PSG tem vantagem por aqui. Sai, Neymar. Nossa, o goleiro salvou, hein, mano. Caraca. Bateu curto, vem jogada ensaiada. Cruzamento buscando o primeiro pau. A bola ainda tá em jogo. Não, mano, tira daí. Ó o iFood, vai, iFood. Saiu cruzamento lá no meio da área, bastante gente. E ele manda o perigo. Olha isso, mano. Um atrás do outro. Você é louco. Milik. Devia processar os caras por os caras tirarem meu sossego, mano. Golaço. Ah! A defesa apareceu bem. Atenção pra cobrança. Nossa, no pé, moleque. Ah! Aí não, né, parça? Louco. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Di Maria. Di Maria. Ander Herrera. Ander Herrera. Neymar. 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 Neymar tá off, fi. Pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Roubada limpa. Nossa, foi monstro. Manolas. Vai, mano, estica essa bola lá pro Calerron. Vai, Calerron. Pra cima desse Thiago aí, mano. Ixi, já era, tá lá. Mário Rui. Tentou riscar, acertou o zagueiro. Lance perigoso. Ó o Milikão, Borja. Olha o Milikão, filho. Nossa, mano. Louco Milikão. Edinson Cavani. Edinson Cavani. Edinson. Ander Herrera.
Os caras estão indo pra cima, filho. Ixi. Empate. É, tem que ficar ligeiro, porque se os caras fazem mais dois gols, mano, já vai pros pênaltis o bagulho. Valeu pelo oportunismo que ele demonstrou. Ah, saiu errado, mano. Se liga no Di Maria. Se liga. Vem ele. Nossa, os caras, mano. Ah, não, velho. Ah, mano. Nossa, velho. Acaba o primeiro tempo. Acaba o primeiro tempo. Pensei na zaga do Palmeiras, mano. Diego Demi. Não, mano, não é lá, é lá em cima, filho. São só mais 45 minutos. Caraca, os caras fez dois gols rapidinho, mano. Vou fazer uma substituição aqui, mano. Ou a maionese azeda ou a gente classifica, mano. Vambora. O PSG tá perdendo no placar agregado, mas tem time pra reagir. A sequência na Champions League depende de uma boa atuação no segundo tempo. Nossa, mano. Olha o Neymar, filho. Sai, mano. Boa chance pro cruzamento. Nossa, mano. Bola com a defesa agora. Foi na bola, mano. Aê, mano. Boa, juiz. E vai pintar contra-ataque. Olha o Mertens. Mertens que é o cara desse time aí. Parecia uma jogada perigosa, mas foi bem a defesa. Não vai pegar. Pegou, filho. Angel Di Maria. E vem o lateral e vem depois do desarme. E vem substituição por aí no time do Paris Saint-Germain. Julian Draxler. E entrou o Icardi, filho. Marquinho, Draxler. O time dos caras tem um leque de opção, né, mano? Di Maria tem bastante espaço na lateral do campo. Pena que não vai prosseguir. Ah, o louco, não saiu, mano. Di Maria. Se liga no Di Maria. Vem ele. Ai, Di Maria, sai, mano. Verratti. Angel Di Maria. Icardi. Desarme feito. Vai embora, mano. É você, Calerron. Nossa, mano, era pra jogar em cima, velho. A pressa atrapalhou, o time se afobou e perdeu a bola. Verratti, Neymar, Nermai, vai Nermai. Draxler, adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Nossa, na raça, tirou, hein. Cortado ali o passe no meio do caminho. Falta, juiz. Tentos ao corpo pra aguentar a pressão. Neymar, Draxler, Angel Di Maria. Ele tá demais nos passes tá hoje, tá acertando tudo. Boa troca de passes. Se liga no Di Maria. Se liga. Vem ele. Não. Corta a zaga. O relógio tá marcando 25 de jogo. Topper. 20 minutos. Vai, rapaziada, vamos correr, mano. Tá pra esse time do Palmeiras. Paris nossa. Vai bater um lateral. Marquinho. Neymar. Verratti.
Verratti, Bernard. Neymar. Nada, mano. Foi na bola, filho. Foi na bola, filhão. É o tic-tac, o toco e levou. E o time vai rodando a bola, Caio. Time mostrando pior que esses tic-tac aí, né? Em algum momento eles têm que verticalizar, jogar mais em... Mbappé! Ah, mano, pelo amor de Deus, mano. Esse gol praticamente sela a prorrogação. Ninguém mais vai querer arriscar nada, faltando tão pouco tempo. Hora do replay. Será que é a prorrogação, rapaziada? Será que vai ser a prorrogação, mano? Duvido que os caras ainda tem chão ainda pra... A zaga inteira preocupada com a cabeçada, Caio Ribeiro. E o gol veio por baixo. Pra todo mundo ver que o repertório desse time vai além do jogo aéreo. Nossa, moleque. Ah, boa bola. Vamos por Lobotka. Cobrança curta de escanteio. Mateu Politano. Ah, mano. Não tava impedido, velho. Nossa, tava muito. Nossa, que jogo arrastado, mano. Os caras... Descontou o resultado, filho. PSG é moiado mesmo, mano. Milik. Milik, que enfiada. Grande visão de jogo. E a jogada. Ah, mano, vai mais rápido, filho. Olha a pressão. Olha o time. Nossa, nossa, mano. Vai, mano. Ótima posição pra cruzar. Insigne. Milik, bateu pro gol! Ah, moleque! Tá lá, fiote! Caraca, não vai ter prorrogação coisa nenhuma, mano! Vou comemorar já, filhão! Tá tirando nós, mano! Olha o Milicão, filho! Milicão, Borja deu uma de Milik mesmo, mano! Boa, mano! Resultado fora de casa foi essencial, meu. Putz, certinho. Top. Vambora, mano. Vamos segurar, mano. Nossa, molecada. Tamo na final, brother. Cê é louco, mano. Bom, rapaziada, vou ficando por aqui. Eu vou falar minhas... gratidões finais aí, não vou dar andamento pra vocês não ver quem vai ser o finalista aí. Comenta aí no vídeo, mano. Pode ser Bayern ou Barça, beleza, rapaziada? O pai tava off e ficou por isso mesmo. Napoli superou o PSG aí e estamos na final, mano. Então, rapaziada, eu sou o XLeos, minha gamertag tá na descrição do vídeo. Se quiser me seguir na live, tamo aí. Se quiser chamar pra jogar, tamo aí também, beleza? Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo no canal, e se não é inscrito, inscreva-se, deixa o like e tamo junto, rapaziada. Até o próximo vídeo, fui!